Ó, galera, o cabo faz sua broca, seus matos aí, né? A gente broca pra gente plantar alguma coisa, plantar mandioca pra construir, mas ó, tá vendo aí, ó? Tá aqui, né? Fica as feridas, ó, como se fosse gente mesmo, ó. Chega tá vermelho, tá vendo aí? A natureza chora. Vai fazer o que? É o modo de sobrevivência, né?